Olá, gente, aqui estou eu de novo e hoje trago-vos o update final do projeto PEN para 2021. E vamos então começar porque isto ficam sempre vídeos já enormes e vamos tentar diminuir a coisa. Eu vou começar então. Este vídeo vai ficar enorme, digo-vos já. Eu vou começar então por vos mostrar as coisas que eu usei ou terminei. E está aqui tudo uma grande salganhada, eu vou tentar ir aqui por alguma ordem, mas sem promessas. Depois vou mostrar-vos as coisas que eu não cheguei a usar e se o vídeo não ficar muito longo, vou dar assim uma passadela rápida pelas coisas que eu terminei durante o ano todo neste projeto. Vamos tentar começar por cabelo, talvez. Então, de cabelo, terminei... estes dois produtos aqui, este Intensive Moisture Treatment da Buclem e este As I Am Double Butter Cream, eles estavam os dois misturados aqui dentro e então eu finalmente terminei-os. Depois, estou aqui a tentar arranjar espaço para pôr esta tralha toda. Ainda de cabelo, terminei... esta Hask Argan Oil from Morocco Repairing Deep Conditioner também está terminada. Terminei este Grow Gorgeous Cleansing Conditioner que no último update estava por aqui e eu terminei-o. E o último produto de cabelo que eu tenho aqui, acho, gente, é... não, tenho aqui outro ainda, desculpem. É este Bad Head TG Dumb Blonde Leave-In Conditioner que estava por aqui e agora está por aqui. O outro produto de cabelo é um produto de cabelo que não aparecia aqui há muito tempo e é da, como é que isto se chama? Da Amika e é o Bombshell Blowout Spray que estava a última vez que vos mostrei por aqui e agora está por aqui. Não foi muito, mas foi um bocadinho. Eu não uso muito secador. Regra geral, por isso. Depois, podemos fazer corpo. Tenho dois foils de esfoliantes. Este Sanctuary Spa Salt Scrub. Eu não gosto disto, gente. Detesto isto. A minha pele. Eu fiz umas tatuagens não há muito tempo. E em cima das tatuagens, apesar de eu sentir que elas já estão cicatrizadas, cada vez que eu usava este produto ardia. Não gosto destes esfoliantes. É a segunda amostra que eu uso. E não gosto. E outro que eu também não gosto, mas por diferentes razões, é o Guess What? You Will Be Naked in a Minute, da Frank Body. Isto era só uma amostra, é um esfoliante de café. Não gosto porque suja à base do chuveiro. Puda. Depois, géis de banho. Terminei este Love Beauty and Planet, Coconut Oil and Ylang Ylang. Ele estava por aqui e eu terminei-o. E terminei também o da The Body Shop, que era o Nativa Spa Sabonete Líquido Mel Revigorante para Corpo de Boaba e Tamanu, que a última vez que vos mostrei estava por aqui e entretanto terminei-o. Depois, Body Lotions. Terminei esta da Dove, a Pure and Sensitive Body Lotion, que, gente, estava por aqui. Não foi muito difícil terminar. E terminei estas duas aqui, da La Vera. Que eram as creme All Around Cream. Isto não era muito grande, isto trazia 25 ml. Estão as duas terminadas. Terminei também esta aqui da Laura Mercier, que é o Almond Coconut Milk Soufflé Body Cream, que está terminado. Gostei, gente, gosto muito do cheiro desta loção. E tenho update nesta aqui. Que é o mesmo soufflé body cream, só que este é o de Fresh Fig, que está assim, vocês se calhar aí não vão conseguir ver. Usei algumas vezes. Eu pensei que este ia ser um dos meus cheiros favoritos. E não é, gente. Fiquei um bocado disappointed. Depois, o último produto de cor que tenho aqui para vos mostrar, vou só marcá-lo. É o Saint-Tropez Self-Tan Purity, que estava
por aqui e agora está por aqui. Não foi muito, mas eu usei uma vez no corpo. Depois podemos fazer rosto. Ou vamos fazer aqui random. Tenho aqui... Não, ainda desculpem. Do corpo ainda tenho aqui 3 amostras destas random da Sephora. E tenho aqui outra que tem update. Que são então daquelas da Sephora que eles dão e não põem nomes. Acabei 3 e tenho outra que está assim. Eu tinha 6 no projeto, portanto, olha. É o quê? Agora sim, rosto. Tenho aqui... Se calhar vou começar por máscaras que tenho aqui em foils. Então, acabei 5 destas Blackhead por Stripe da Pilata. Não sou fã. E acabei uma Oriflame Essentials Face Mask with Cotton Seed Oil and Vitamin E. Bem boazinha, por acaso. E em full size, acabei esta Nutriderm Máscara Facial Hidratante Black com Carvão Ativado da Abelha Rainha, que no último update estava por aqui e agora está terminadíssima. Uma máscara que eu gostei. Não, esta máscara foi-me enviada numa troquinha. Uma máscara que eu não comprava, mas gostei. E ela caga tudo, literalmente. Depois, acabei também este Love Absolute Mulberry Milk Jelly Cleanser. Assim, gente. Não sou fã deste produto, aliás. Detestei. E esta Love Absolute é estupidamente cara. E tem update no Wild Rose Beauty Balm da Neal's Yard, que eu comecei a usar como cleansing balm e ele funciona muito bem. Ainda de rosto, tenho aqui uma sample do Madara Cleansing Milk, que não é mau. Comprava? Provavelmente não. E outra do Caudalie Vinosaurus Serum SOS, este gosto bastante. E depois tenho aqui duas abertas. Tenho a L'Oréal Paris Age Perfect, que não está acabada, mas é o que é, eu não sou fã deste óleo. E tenho esta Audacité Green Ceremony Cleanser Powder to Foam. Gente, esta só tem produto para usar esta noite, portanto eu vou dá-la como terminada. Eu não fiquei fã disto, aliás, não achei graça nenhuma a isto. Porque ia tentar achar um sítio onde eu as ponho que elas fiquem em pé. E temos uma adorinha ali atrás. Estão a ver? Uma adorinha ali. Está-se a lavar. Depois, creme de olhos. Finalmente terminei o Revitalizing Eye Cream da Melon & Goats. Gente, eu odeio os produtos da Melon & Goats. Não sou fã de tudo. De tudo mesmo. Terminei também outro creme de olhos, que é da Lancôme, é o Regeneri Yo Multilift. Este tinha 3 ml, vinha assim, eu cortei. Um creme de olhos bom, mas não vale o que custa. Depois terminei mais um Hydra Beauty Creme, ou Cream, da... Nossa, não sei. Da Chanel, também cortado ao meio. Gente, gosto deste creme, gosto, mas acho que vale o preço que estúpido pedem por ele, não. Terminei também o Nutri Specific Ultra Comfort Nutri Boost Lotion de dia, que estava por aqui e entretanto eu terminei. É um creme que eu gosto muito, muito, mas entretanto eles reformularam. E por fim de rosto, tenho aqui este kit da La Roche-Posay, que era um kit anti-manchas, que... Quando eu recebi, vinha com 3 produtos, mas eu só já tinha aqui 2. Já tinha usado o creme de olhos e então usei... Desculpem. Usei o Serum Corretor Anti-Manchas e o Anti-Dark Spot Skin Evening Cream. Cada um com 3 ml. Usei os 2. E depois, antes de entrar na maquilhagem, tenho aqui um produtinho random. Finalmente acabei a última Intensive Whitening Stripe da Nano. Gostei, gente, por acaso. Só não gosto da nhanha que elas deixam na boca. E depois, de maquilhagem, tenho aqui para vos mostrar uns foils, e vou começar por eles. Acabei um Shadow Insurance da Too Faced, uma amostra. A amostra do Veil, da Hourglass.
e do First Light Priming Filter da Becca. Duas de bases da Lancôme, a Tient Regenery Lift. Não sou fã e elas ambas eram muito escuras para mim, principalmente esta aqui. E a Tent Miracle. Eu acho que tenho, esta tenho de certeza e esta aqui não sei. Gosto mais desta. Outro produto que eu terminei foram estes iluminadores em caneta da Essence e da Catrice. Este era o Catrice Cosmetics Liquid Highlighter da coleção de edição limitada Le Grand Bleu. E, gente, ele tinha cor, mas isto já apagou tudo. Era o iluminador em caneta, pus numa loção corporal. E o mesmo com este aqui, o Essence I Love Runaway Highlighter. Também a mesma coisa, pus numa loção corporal. Eu não sou fã de iluminadores líquidos, não vale a pena. Eu provavelmente vou acabar todos os que tenho da mesma forma, pondo em loções corporais. E depois outro produto que eu terminei foi este Marc Jacobs Highliner Gel Crayon na cor Blacker, que está terminadíssimo, era um sample. Gosto muito destes lápis, mas eles secam muito rápido. E, entretanto, a Marc Jacobs descontinua a maquiagem. Depois, outro produto que eu terminei, deixem ver se eu acho aqui quanto é que eu pesava na última vez, foi este Make B Primer Facial Alta Definição. Então, na última vez, ele pesava 26 gramas e eu terminei. Não gostei. Se recomprava, não. Depois, então, os outros dois produtos têm update. São aqui o Double Wear Stay In Place Flawless Wear Concealer. Este é na cor light, eu acho. Não, na cor 02 Light Medium. Vocês vão conseguir ver aqui. Eu, entretanto, já tirei o stopper. Ele tem um restinho aqui no fundo. Ainda não está acabado. Eu já tirei o stopper. Não sei se aí vai dar para ver. Ele tinha no último update 20 gramas. Agora tem 18, mas é também porque eu tirei o stopper. Depois, o outro produto que tenho update para vos mostrar é o trio de rosto da Too Faced. O Sweet Peach Glow. Que tinha 118 gramas. Agora tem 117. Vou deixar a fotografia para vocês poderem comparar. E, gente, de updates é isso. Então, gente, eu vou então mostrar-vos agora os produtos que restaram de maquilhagem que eu não cheguei a tocar. Vou fazer a primeira maquilhagem e depois vamos fazer rosto, corpo, cabelo, random. Então, coisas que eu não cheguei a tocar. Vou começar aqui pelos foils. Estas duas amostras. Isto foi mesmo porque eu me esqueci e por preguiça aguda. Porque isto cada um dá para duas vezes. Podia tê-los acabado. Shadow Insurance da Too Faced. Estes três primers da NARS. Que cada um traz 1 ml. Isto também tinha sido facilíssimo de usar. Mas eu guardo-os aqui na gaveta e whatever. Depois, estas amostras da Guerlain, do Terracotta, tenho 5. Não usei nenhuma, preguiçita aguda, são daquelas amostras que vêm assim, estão a ver. Também super fáceis de usar, mas a pessoa. De bases, tenho esta da Clarins, que é a Skin Illusion. A Estée Lauder Resilience Lift Extreme. A Skin Illusion é na cor 102 Amber. Esta é na cor 3C2 Pebble. Vão ser todas muito escuras para mim. E depois tem duas da Estée Lauder, da Double Wear, na cor 4C1 Outdoor Beige. Também vão ser mega escuras. Tenho sempre que... Cada foil deste dá para 3, 4 utilizações, mas... Preguiçita aguda. E de foils, as últimas coisas que não terminei foram estas sombras aqui da Marc Jacobs. Desculpem, da Paul & Joe. Esta é 003. Esta prateada é 004 e a castanha é a 002. Sombra, então, foi coisa que eu raramente usei. Depois, mais coisas de maquilhagem que eu não terminei. Não terminei a base líquida da Bourjois, nem sequer a cheguei a usar, porque basicamente tive o ano inteiro a usar a da Chanel, porque houve muito tempo que não usei maquilhagem. Outro produto que eu não me acabei e não vos mostrei porque não tem update desde as últimas vezes, foi este Erase Paste da
Benefit, na cor número 2. Este, em combinação com este, porque são os dois um bocadinho escuros demais, fica muito escuro, e então eu parei de usar este também do ano, porque queria acabar o da Estée Lauder. O pó da Too Faced, o Peach Blur, também não o cheguei a usar. Levei quase o ano inteiro na base de Ilamasqua, mas houve muito tempo durante o ano 2021 que eu não usei a maquilhagem. Depois, o Paint Pot da MAC Let Me Pop também quase não usei. Continua exatamente como estava. Não tem quase nada, gente. Isto é uma vergonha. E está já mega dura. Eu tenho que misturar outra vez com o Duraline. O lápis castanho da Marc Jacobs, que é o Highliner Matte Gel Crayon na cor Earthquake. Está basicamente novo. Usei para uma vez ou duas. O Chubby Stick da Clinique na cor Curvious Caramel. Está como estava. Usei para uma vez ou duas. E de maquilhagem. É só. De produtos random, não tenho nada para vos mostrar porque acabei tudo. Agora, se calhar, vamos aos produtos de cabelo. Eu vou só tirar estas coisas todas que estão aqui, porque eu tenho tudo aqui dentro de um saco. Aos produtos de cabelo que eu não cheguei a usar. E falta este. Então, da Bad Head, não cheguei a usar o shampoo e condicionador da gama Dumb Blonde. Não lhes toquei. Ainda de cabelo, coisas que eu também não toquei, foi esta máscara aqui, Coconut and Argan Hair Mask, da Vita Masks. Também não toquei, não está aberta nem nada. O perfume de cabelo da Percy Ann Reed, o A Walk in the Rain Shining Fragrance Mist. Usei uma vez durante o ano todo. Shame on me. Depois temos uns sprays texturizantes para cabelo, que eu não cheguei a usar durante o ano todo. Que é o Number 4 Sugar Texturizing Spray, que continua por aqui. E o Surf Spray, Salt Spray da Bumble and Bumble. Não sou fã destes produtos, já deve ter dado para perceber. O Elasticizer da Finn King, da Philip Kingsley, que também não lhe toquei. Depois, estes dois produtos aqui, que é o Le Monde Botanique Natural Digital Detox Program, que continua exatamente onde estava. E o Pink Hair and Scalp Mud da Aespa, ou da Aespa, que também não usei. Desculpa, é o telefone. E eu, na verdade, acho que me esqueci de vos mostrar a update num produto. Eu esqueci-me, como eu estava a dizer, de vos mostrar a update neste produto. Deixem-me marcá-lo, porque este produto tem update. Eu quase o acabei. E se eu não tivesse sido preguiçosa, tinha-o acabado. Então, este produto é o Wonder Overnight Recovery, da Percy Ann Reed. Estava na última vez que vos mostrei por aqui, agora está por aqui, já não tem quase nada. Se eu tivesse usado mais uma vez ou duas, tinha-o terminado. Outro produto que eu não usei, nem sequer experimentei, foi este Sunny Isle Jamaican Black Castor Oil Pure Butter. Continua intocável, ou intocado. E por fim, o último produto de cabelo que eu não toquei, aliás, os últimos dois, foi este As I Am Twist Defining Cream, que tem 28 gramas e esta caixa está toda desengonçada. Estas ampolas da Oriflame, da Avon, desculpem, da gama Advanced Techniques 360 Nourishment American Argan Oil, que tem 4, também não toquei nelas. Depois, de corpo. O que é que eu não acabei? Dois esfoliantes. Este Petite Body On Demand Glitter Body Scrub. E o What Is In It For Me Shower Scrub. Não cheguei a usar. Este Organic
Body Butter Expresso da Skin Feed, também não lhe toquei, que era um produto que eu devia usar porque isto é tudo mega natural. Depois eu esqueci-me de trazer, mas eu já vos mostro. Loções corporais. Onde é que está? Ah, as únicas que eu não cheguei a terminar foram estas três aqui da Laura Mercier, que são os Soufflé Body Cream. Tenho o creme de pistácio, o ombre vanille e o creme brûlé, mais aquela ali. Então estas foram as únicas, mais a outra que eu me esqueci que já vou buscar. E depois não terminei os autobronzeadores, como é óbvio. Tenho este Vita Liberata Luxurious Tan, o Saint-Tropez Gradual Tan Tinted, não usei nenhum deles, gente. O NKD Self Tan Skin Pre-Shower Tan e o James Reid Gradual Tan H2O Tan Mist, que está por aqui desde sei lá eu quando. Aproveitei que tive que mudar a bateria e fui buscar o produto de corpo que me tinha esquecido, que é este Dove Summer Glow Medium to Dark, que continua por aqui. Depois, também não terminei este Comfort Zone Tranquility, que traz um blend, um óleo, um body cream e um shower gel. O blend traz 2 ml e o resto 10 cada um. Eu estou um bocado com receio do cheiro disto, por isso é que eu ainda não experimentei especialmente do blend. E depois, duas amostras da Sephora, daquelas sem nome que ficaram por aqui, e os perfumes da Avon. Tenho dois destes Chassis Surreals, o Vanilla Berry e o Vanilla Blossom, que estão assim, e três destes Frosted Surreals, o Winter Bloom, o Frosted Berry e o Vanilla Frost, que estão assim. Isto foi o que eu não terminei de corpo. Depois, de rosto. Gente, a primeira coisa que tenho aqui logo é este desgraçado aqui, que é o Dr. Botanicals P.O. Pomegranate Superfood Brightening Eye Serum. Ele está por aqui, eu testo este produto. Foi usado provavelmente como serum de rosto. Depois, outro serum que não terminei foi este Mary Kay Time Wise Step 2. Está por aqui, continua por aqui há imenso tempo. Estive a usar outros mais pequenos. Serums de rosto travel que eu não terminei. Não cheguei a abrir este Be Good Hydrate Smooth and Prime Serum. Eu achava que isto era um primer, afinal era um serum. Este Dr. Dennis Gross Professional Grade IPL Dark Spot. Também não cheguei a abrir. Este Le Monde Botanique, que é o Hydration Keep, isto é uma ampola que vocês têm que misturar com o serum, também não lhe toquei. E este aqui usei umas quantas vezes, embora não dê para ver, é o Aromatherapy Associates Anti-Aging Fine Line Facial Oil. Eu detesto o cheiro disto. Depois, serums de rosto têm foil. Tenho este Guerlain Abelha Royale, que tem 14, com 0.6 ml. Não usei nenhum, gente. Esqueçam lá isso. Estive a usar outras coisas. Este ano não foi muito, muito bem nos foils. E depois tenho aqui outros soltos. Basicamente tem dois da Filorga. O Lift Designer. Um da Aurelia. O Revitalize and Glow Serum. E o Kiehl's Powerful Strength Line Reducing Concentrate. Estava desfocada, gente. Depois,
Tem aqui as gotas autobronzeadoras da Tan Lux, que também não lhe cheguei a tocar. Produto que eu não sou muito fã. Tenho aqui dentro do saquito este Omerovix Affirming Neck Cream, que está assim, usei duas ou três vezes. Shame on me. Este Fresh Sugar Lip Polish, que foi usado umas quantas vezes, mas eu não sou fã deste produto de todo. Este kit aqui da Dr. Dennis Gross, o ferúlico, ácido ferúlico e retinol. Basicamente isto traz uns pads e isto é um serum. Também da Dr. Dennis Gross este Professional Grade Resurfacing Liquid Peel, que traz duas ampolas, que isto deve dar paipa 3 ou 4 vezes e acabar. É mesmo porque eu me esqueci, gente. E depois tenho máscaras de rosto. Então, full size. Tem esta da Oriflame, a Grape Antioxidant Peel-Off Mask, que eu pensava que não estava no projeto e afinal estava. E esta Egg Pore Thickening Mask da Tony Moly, que está assim. Usei umas quantas vezes. Não sou fã, não acho que isto faça nada. E The Travels. Tenho esta James Reid Gradual 10 Sleep Mask 10 Face. Não usei. Overnight Hydration Therapy da Aespa, que está por aqui. Tem um cheiro super forte. Me incomoda um bocado. E duas Aven Anti-Rougeurs Calm, que não cheguei a tocar também. E agora, gente, tenho os foils. Gente, nenhum dos foils que eu pus, eu cheguei a usar, e acho que não vale a pena eu estar a ir por eles. Eu vou só contar aqui quantos deixei. De máscaras tenho 17 foils que não cheguei a tocar, se bem que algum destes foils são enormes. Por exemplo, esta aqui, que é uma que eu gosto bastante, tem 15 ml, portanto são grandotas. E depois tenho os foils de creme de dia, que são os que tenho aqui. Tenho 8. Também podia ter usado com facilidade. Lazy. Tenho estes aqui, que são duos, que vêm com cremes de dia e gel de limpeza, ou creme de dia e serum. Tenho 9 duos que não cheguei a usar. E depois tenho aqui cremes, foils de cremes, que dá para dia e para noite, de variadíssimas marcas. Tenho 44. Não usei nenhum. Well done me. E, gente, eu vou tentar dar aqui uma passadela muito rápida pelas coisas que acabei, porque eu não tenho muito tempo. Só para vocês terem uma ideia. Então, este óleo da de Salt Parlor, Yang Ylang Sandalwood Bath and Body Oil, desculpem. Um Santuário Spa Body Moisture Spray. Uma Refibra Hair Care Máscara Reparador Concentrada da Elgon. Um Boob Tube da Mio. Dois géis de banho da Mio. O Clay Away Body Cleanser e o Sun Drench Body Wash. Outro Shrink to Fit Cellulite Smoother da Mio. Um sabonete líquido exótico para corpo de flor de lótus da Nativa Spa. Um Caudalie Vinopure Purifying Gel Cleanser. O Nature Tint Anti-Aging CC Cream para cabelo. Esta água micelar da... Não, era um tónico, desculpem. O Hydrating Toner Rose and Lavender da Flawless. Soufflé Body Cream de Tarte au Citron da Laura Mercier. O Scalp and Body Scrub da Way. O perfume Circus Fantasy da Britney Spears. Este Bye Bye da Laurence Dumont. O que é que eu tenho mais aqui? Este Grapefruit Face Cleanser da Melanin Boats.
mais uma whitening stripe, o tónico da gama Vinopure da Caudalie, uma máscara de cabelo pequenina da Virtue, Restorative Treatment Mask, e o Boomy Face Polish, horrendo, o 10 Minute Tan da Vita Liberata, este Nutri Focus Nourishing Serum Oil da Douglas, uma Face Mask with Holy Leaf da Oriflame. Desculpem, eu tenho aqui as coisas do projeto 50 Shades of Purple misturadas. Whitening Mouthwash da Nano. Uma máscara de cabelo da Argan Oil, gostei bastante. O Black Out Oil Gel da Egg Pores, supostamente era um esfoliante horrendo. Uma pasta de dentes da Colgate, Max White Charcoal, gostei, gente. Um serum da Dr. Sebac. O Serum Repair, isto custa 125 libras, não vale o preço. Mais um Cocoa Butter Formula Natural Bronze, este é o para tons de pele claro. Um creme de Advanced Renewal Cream da Melanin and Gold, a pasta de dentes da Nano. Melanin and Gold, tem aqui mais. Tem aqui um Rejuvenating Night Cream da Omrovixa, um Revitalizing Eye Cream da Melanin and Gold e mais um Advanced Renewal Moisturizer. Ah, a fita dentária da Nano, bem boa. Isto é a Watermelon Glow Mask da Glow Recipe ou Glow Recipe. Um Hybin miniatura, dois Congested Skin Serum da Balance Me, um Glam Glow Water Burst, uns serumzitos, o Caudalie Vinexpert Serum de Firmeza, o Caudalie Anti Wrinkle Eye and Lip Cream, que eu usei apenas nos olhos, estes dois cremes da Terre Verde, Neroli Palm Moisturizer, mais uma máscara da Pilatin, um Laser for Legs da Anew Clinical, um Chanel Hydra Beauty Cream. Desculpem, eu estou aqui a separar as coisas. Um Capture Total Creme Multi Perfection, o Balance Me Beauty Sleep Hyaluronic Mist, este aqui é da Dior, esqueci-me de dizer, um Sand and Sky Exfoliating Treatment. Depois tenho aqui o Born Lippy Strawberry Lip Balm da The Body Shop, o Essence Lights of Orient Eyebrow Shaper, que era um lápis para sobrancelhas, também terminadíssimo, isto foi de uma coleção de edição limitada. Tenho o Under Eye Brightening Setting Powder da Becca, que está terminadíssimo. A base em stick Ultra HD Foundation da Makeup Forever, também terminadíssima. Tenho aqui um kit de esfoliantes da Opteade, que vinha com dois esfoliantes, um de lemongrass e outro de mandarin, esfoliantes de café. Vocês sabem que eu não gosto, deixam a base de chuveiro toda nhanhosa. Agora, o que é que eu tenho aqui mais? Tenho aqui uma body lotion da The Body Shop, Strawberry Puree Body Lotion de morango, gosto muito. Basicamente é um body yogurt. Uma loção anti-celulite da Avon, dia e noite, nada de especial. Um esfoliante de damasco da Yves Rocher, gostei bastante. Dois Green Frog Botanics Natural Body Wash, Relaxing Geranium and Peppermint. Uma máscara de cabelo da Umberto Giannini, a Grow Mask. Um esfoliante de corpo da Avon da gama Skin So Soft, Mineral Gems. E um
Gel de banho da Dr. Organics Rose Auto Body Wash. Duas destas White Glow Toothpaste. O que é que temos aqui mais? Temos uma body butter da Soap and Glory e uma da Sanctuary Spa. Philip Kingsley Maximizer, que é um spray de volume. Temos um shampoo da Cloran, o de Nutrition, que é o de manga. Temos um creme de mãos Candied Ginger da The Body Shop. Temos um creme de dia da gama Polyphenol da Caudalie. Temos uma Glam Glow Gravity Mud. Mais um Palmer's Coconut Oil Formal Natural Bronze. Este é o papel mais escuro. Dr. Dennis Gross Alphabet Universal Daily Peel. Temos mais dois Hydra Beauty Cream da Chanel. Um Blue Therapy da Bioderm. Um Cleanance e dois Triacne da Aven. Um Skin Vivo da Bioderm. Um Eau de Parfum Infinite Moment da Avon. Um shampoo da Espa de Bergamota e Jasmine. Um gloss da Sally Hansen, que era o 674-12. E um da Yves Rocher, que, gente, já não sei. Plumping qualquer coisa na cor Fresh. O Catrice All Matte Plus na cor 010 transparente, completamente terminado. E depois tenho... É engraçado porque este... Ai, tá. Um Advanced Night Repair Eye Concentrate Matrix da Estée Lauder. Duas máscaras de rosto da Algenist, que são as Algeny Brightening Mask. Mais duas da Pilatan. O que é que temos aqui mais? Temos este creme de corpo da Kai by Gay Starzer. Não. Um creme de corpo da Sisley, também não gostei. Temos aqui um So Much Moisture Hydrating Lotion da As I Am, bem bonzinho. Temos dois cremes de corpo da Rituals, o Ritual of Ayurveda e o Ritual of Sakura. Gostei de ambos. Temos aqui mais quatro amostras do Laser 4 Legs, não 5, desculpem, da Anew Clinical da Avon. E por fim temos amostras de shampoos. Temos um shampoo e condicionador da American Argan Oil, que eu gostei bastante. Mais uma Whitening Stripes da Nano. Um grandioso 0.2 da Rossano Ferretti. O Percy and Reed Wonder. O Bumble and Bumble Hairdressers Invisible Oil e este Dead Sea Spa Magic Mineral. E, gente, foi tudo que eu terminei no projeto PAN de 2021. Não foi mal, podia ter sido melhor, mas não foi mal. Espero que tenham gostado do vídeo, ficou enorme, como sempre. Eu tenho que me despachar porque a Clara está à minha espera. Espero que tenham gostado, que se tenham divertido a ver. Não se esqueçam de subscrever, comentar, deixar o vosso like e em breve vamos ter o projeto PAN de 2022. Então é isso. Tchau!